Pagodeira fez um ninho no oi da cana caiana. Veio a cobra caninana e lambeu os dois pelaninhos. Ela foi e mudou o aninho, foi do anique seco. Onde é o ninho da lavadeira? É no morão da porteira. Onde é o ninho da lavadeira? É no morão da porteira. Onde é o ninho da lavadeira? É no morão da porteira. Onde é o ninho da lavadeira? É no morão da porteira. Onde é o ninho da lavadeira? É no morão da porteira. Onde é o ninho da lavadeira? É no morão da porteira. Aí, segura.